Fala, rapaziada do canal Eu Sou Goleiro. Certo, rapaziada? Se você é inscrito nesse canal aí, deixa o like. Se você não é inscrito, se inscreve. Compartilha esse vídeo aí pra tá fortalecendo o canal. Certo, rapaziada? Então eu vou deixar aqui em cima as redes sociais do canal, certo? Então, rapaziada, eu trouxe um vídeo aí meio diferente para vocês. Fiz uma votação aí, peguei 10 amigos que são conhecedor por luvas aí no Brasil adentro aí, e cada um tá no estado, e assim foi. E eles votaram, e nós chegamos na conclusão das 5 melhores luvas de 2019 a 2020. Certo, rapaziada? Então, vamos lá que eu vou estar mostrando essas 5 luvas aí para vocês. Certo? Tamo junto e bora aí para vocês ver essas 5 luvas top. Tamo junto, compartilha aí esse vídeo e se inscreve no canal. Bora pro vídeo aí e vamos lá.